Alexandre XRE300. Nesse vídeo eu quero falar sobre ações que empresas daqui de Pernambuco estão fazendo em prol de pessoas carentes. A Honda, com a Pernambuco Motos, né? E suas lojas Honda Dream, junto com a BMW Sahel, estão arrecadando donativos, alimentos, material de higiene para doar para lar de idosos e semelhantes, né? Estou fazendo arrecadação e vão fazer um passeio motociclístico para distribuir os donativos. Aí, além de ser uma boa ação, ainda vira um passeio e um dia de lazer. Vai ser um dia de lazer para os motociclistas que estão passeando e vai ser um dia de lazer também para as pessoas que vão receber os donativos, né, que estão precisando. Aí a pessoa que eu conheço lá na Honda é um dos gerentes, não sei se tem mais de um, né? Gerente de venda Augusto Assunção. Conheço ele de longa data, mesmo antes dele trabalhar na Honda. Sou gente fina, viu? Show de bola. Estou falando aqui de Pernambuco, Recife. No caso da arrecadação da... Ah, nem sei. Isso aí... Eu falo depois em outro vídeo. E é legal, né? As empresas estarem fazendo esses projetos. Deixa eu passar aqui o comerciante para mudar aqui pro corredor. O caminhão aqui fez uma manobra radical. Tem um carro aí. Ixi, tirou um fino ali na comerciante que tá atendendo o carro no acostamento. É um perigo, né? Ela tá assim no meio do trânsito, trabalhando. Eu tô passando aqui devagarinho, mas tem uns doidos aí que passa milhão aqui no corredor. Aí quando vê a pessoa ali, já é em cima da hora e pode acontecer um desastre. Lá na frente está a BR. A BR-101 está em reformas. Aí por isso que está esse trânsito lento aqui. Vou pegar aqui a direita. Essa marginal aqui pra pegar a alça. Na verdade aqui é alça, né? Já é alça pra pegar o retorno ali. O retorno não, o acesso pra BR-232 precisa ser reformado. Aí eu não me lembro se é a Honda ou se é a Sahel, ou se é as duas, mas tem uma instituição que é um lar de idosos lá na cidade de Vitória de Santo Antão, que receberá
donativos. Tempo do vídeo. Esse carro tá dando uma distância muito grande do outro lado da frente, né? Eu já imagino o que pode ser, né? Celular. Pelo menos deu distância, né? E aqui estamos na BR-232. Falando em Natal, doações, né, nessa época de ano, na cidade de Garanhuns tem o Natal Luz. Pesquisem aí na internet. Natal Luz, na cidade de Garanhuns, estado de Pernambuco. Vocês vão ver como é bonito lá. Cidade toda enfeitada, muita festa lá. Recebi o convite aí dos motoqueiros viajantes, que agora é motociclistas viajantes. Mudou o nome aí. Pra dia 9 de dezembro dar um passeio lá. Um bate e volta. Eu não sei se vou, né? Ainda vou ver com a minha esposa, se ela quer ir, se ela deixa eu ir. É bom acertar, né? Afinal, nós dois somos um só. Valeu, até amanhã no próximo vídeo.